Caros amigos, bem-vindos ao episódio número 22 da série Os Últimos Dias do Terceiro Reich. Nesta série, acompanharemos diariamente os eventos finais da guerra na Europa. 29 de abril de 1945. Neste dia, pouco depois da meia-noite, Hitler e Eva Braun casavam-se no bunker, numa cerimônia discreta e acompanhada apenas pelo seu círculo mais íntimo de seguidores. Após uma rápida confraternização, Hitler ditou o seu testamento pessoal e político para sua secretária particular. Nesse testamento, assinado por Hitler às 4 horas da manhã do dia 29 de abril de 1945, ele afirmou que entre a captura e a morte, escolhia a morte, dando ainda instruções claras para que o seu corpo fosse cremado, para que não caísse nas mãos do Exército Vermelho. Indicava também como novo presidente da Alemanha o almirante Karl Dönitz, que no início da guerra era o chefe da força de submarinos alemães. Para o posto de chanceler, indicava Joseph Goebbels, a única das figuras de topo do partido nazista que ainda permanecia ao seu lado. À volta de Berlim, o general Gotthard Heinrich, comandante do grupo de exércitos Vistula, desobedecia ordens expressas de Hitler e autorizava o recuo das forças do 3º Exército Panzer. Por esse motivo, foi demitido do seu posto de comando, mas o seu substituto, o general Kurt Student, não conseguiu assumir o posto, pois foi capturado pelos britânicos, o que contribuiu para o caos nas defesas à volta da capital alemã, devido à ausência de um comando centralizado. Em Berlim, unidades da 150ª e da 171ª Divisões Soviéticas começavam a cruzar a ponte Moltke, entrando finalmente no setor governamental de Berlim, que era defendido pelos 2.000 homens do general das Waffen-SS, Wilhelm Monck. No fim do dia, o quartel-general da Gestapo era capturado, mas um forte contra-ataque de unidades das Waffen-SS obrigou os soviéticos a recuarem e abandonarem o edifício. No setor governamental, os voluntários franceses da 33ª Divisão Waffen-SS Carlomagno e os voluntários escandinavos da 11ª Divisão Waffen-SS Nordland enfrentavam o avanço soviético basicamente com Panzerfausts, tendo destruído mais de 50 blindados soviéticos, de um total de 108 que foram destruídos apenas no ataque a esse setor de Berlim. Do interior do bunker, o general Hans Krebs, chefe do Estado-Maior do Exército Alemão, enviava uma mensagem ao general Alfred Jodl, comandante supremo do Exército, perguntando onde estava o 12º Exército e o 9º Exército, que deveriam entrar na cidade de Berlim para ajudar na sua defesa. A resposta negativa de Jodl viria no dia seguinte, algo que, associada à notícia da morte de Mussolini e da exibição do seu corpo em praça pública, influenciaria Hitler na sua decisão de se suicidar ao lado da sua mulher, Eva Braun.